Pergunta ao do doutor novamente, só para gastar o resto das moedinhas. Como alto crescimento recente dos ideais socialistas da internet, graças aos divulgadores como você, Ron Kagner, Gaio Fato, etc., os partidos comunistas vão conseguir almejar um cargo à presidência da República, da presidência do Brasil, isso aí é uma coisa legal, né? Como que você vê essa... Eu não vejo. Esse crescimento aí, não, eu, eu acho, Eu acho que existe... Eu não acho que existe um crescimento. Qual foi, mas qual foi o fenômeno? Porque, assim, tudo bem, pode, você pode ver que não tem crescimento, mas teve, né? Com certeza, pelo menos... Uma... Eu acho que existe uma reação. Exemplo, o que acontece é que existiu o seguinte, existiu um, é, a, a direita, a extrema-direita, dominou o debate público nas redes sociais e, de um tempo para cá aí você está aqui graças ao trabalho de pessoas como Sabrina Fernandes, Jones Manuel, recentemente o Fá, João Carvalho, ele eles conseguiram eu cheguei muito depois desse pessoal João Carvalho Sabrina Tese 11 é, o, o Jones, Jones Manuel, Manuel falou, o João Carvalho é do eu sou eu sou João né como que é o é, assim João, de João esse, o é. João é o mais antigo de todos e para mim é o melhor de todos eu mando até um beijo no coração do que eu adoro esse cara tem Jones Manuel tem Sabrina que esse pessoal esse pessoal vem, esse pessoal vem e vem plantando uma resistência, entendeu? Que depois chega eu, chega outro, tá? mas esse pessoal é quem inaugura a parada, a resistência ali das redes sociais. Então o que existe hoje, não sei se é um crescimento, mas existe uma. Uma. uma, uma não, eles não, não estão mais, mais tranquilos, tranquilos no debate público, a direita. E eu acho que, sem jogar confete em cima da gente, que o debate que eu fiz com a, com a economista. Renata Barreto, na, no inteligência limitada, aquilo foi um turning point na internet. Não chegou a ver ouvi falar. <laughs> foi um turning point, porque ali ficou, ficou evidente o nível, é, o, nível desse, o nível dos econocultos e tal, né? Sabe? Ficou muito claro. Sabe? E acabou a paz para eles, né? A partir daquele daquele, daquele... E para mim eu fui, eu fui, eu fui, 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 fui para um debate com uma pessoa que não se preparou e não tinha. E ela não tem desculpa, ela não tem a mínima condição de debater comigo com, com ninguém. Chega a ser chocante com uma pessoa dessa para ter tanto seguidor, tanta pessoa levando ela a sério, etc, etc, né? E nada pessoal contra ela não, ver, eu tô batendo as ideias, não é nela pessoalmente não, sabe? Que é chocante. Ou seja, a quantidade de pessoas que esse pessoal consegue enganar. Porque você falar para mim que falar para mim que, que existe capitalismo de mercado e você ganhar dinheiro com isso, isso é charlatanismo, pessoal. Você falar que que existe capitalismo de mercado e ganhar dinheiro com isso, é charlatanismo. Faz até um corte aqui, viu? Aí O Bruno não faz. Sabe? É charlatanismo. Olha Dois corte. cortes. Eu acho que o. Olha o, o corte, Bruno. O Mises e o Hayek é derrotados na China a ah, cada seis minutos. Isso aí é bom. Sabe? E, o, e, o, e essa coisa de ficar vendendo o que? O capitalismo de mercado, o índice de liberdade econômica, pessoal, o mundo é muito mais complexo do que isso. É. O pau tá comendo, pessoal. E vem com esse papo de década, final do século XIX não dá, né? É, mas aí é porque tem uma, uma superficialidade também na galera que não quer se aprofundar, né, cara? Mas está ganhando dinheiro. Essa... Não, rapaz. Não, eu nem falo nessa turma está ganhando dinheiro, sim, mas a, a, os seguidores e tal, eles não querem. A resposta se aprofundar fácil né? Você é. acha que é atraente. Esse programa aqui é atraente. Esse aqui é, prog esse aqui é programa de nerd, tá? Nerd. Dois aqui cientistas hardcore aqui na. De nerd no... desde a década de não, 80. Sobre eu estou diante dois de dois cientistas hardcore das hard Science <laughs> e um cara que está fora de econômica, social, Hegel, formação econômica-social, é, Hegel, regularidades econômicas compreender é descobrir as leis, as leis da formação social a regularidade interna historicamente construída com os seis, papo, Isso é um papo chato agora você falar que olha o estado estado rouba o cidadão imposto é roubo é muito mais fácil entendeu do é, que você é aí, que você então... descobrir as coisas com conformação claro